conforme fotografado, filmado, depoimentos, tudo isso já foi mandado para Brasília, para os senadores, para os ministros. É, pedimos a uma grande revista de circulação nacional que fizesse uma matéria investigativa, o que aconteceu com a Varig realmente, o porquê da história do Aeros, nunca fizeram. É um silêncio em cima da situação do Aeros. A CPI do Aeros, da Varig, aconteceu aqui a nível do Estado, aqui no Estado de Janeiro houve a CPI, feita pelo deputado Paulo Ramos, e não foi à frente, chegou em Brasília e parou essa CPI. Não foi à frente. Eu vi você falando da CPI da Petrobras, era um sonho nosso que tivesse uma CPI da Varig, a gente saber o que realmente aconteceu. E não tem, é um silêncio em cima da gente. É, olha, muito eu Aloysio, vou, enfim, reiterar aqui meu abraço a todos os variguianos. E te dizer o seguinte, eu nem me empenharia muito para saber o que aconteceu. Eu quero saber cadê o meu dinheiro. É, pois é. Cadê o meu direito? Vamos combinar o seguinte, quem roubou, fique aí feliz da vida porque roubou. Quem malversou, quem administrou mal, quem não quero nem saber. Vira essa página e apenas me dá o que é meu. Pois é, mas acho que o governo, isso que você está falando, que o governo faça isso, né? Se não quer saber, que pague a gente, pelo menos. Pois né? É, isso é o que eu porque tô dizendo. Porque a situação nossa é muito grave, a gente está numa situação muito difícil. Claro. Sabe, e não pode virar as costas para a gente. Eu quero gostar, antes de você terminar, só te fazer um pedido, que eu quero pedir aos colegas que estão em outros estados, que aqui no Rio de Janeiro nós já estamos fazendo esse movimento, que não fiquem em casa, as pessoas estão desanimadas, estão tristes, estão adoecendo até por isso, porque você sabe que mágoa até mata, né? Que não fiquem em casa, que vão, façam como nós estamos fazendo, bote uma camiseta preta, vá para o aeroporto, escreve uma faixa, não tem dinheiro, escreve uma cartolina, mas estejam nos aeroportos, porque a grande população nossa da Varig está no sul, porque voltaram para suas famílias. A Varig, como era gaúcha, os gaúchos todos trabalhavam aqui em Rio de Janeiro e São Paulo e não tiveram condição de se manter aqui nessa situação. Uhum. Então os aposentados foram morar com suas famílias e estão sofrendo nesse interior, do sul, de todos os lugares. Pessoas fantásticas, com um potencial enorme de trabalho, que levantem a cabeça, que estejam nos aeroportos, Curitiba, Porto Alegre, tudo, porque nós precisamos disso, que o governo saiba que a gente não vai ficar quieto enquanto não nos pagar. Agora, me conta uma coisa, Luiz, só para a gente encerrar e para a gente definir um foco na nossa ação. Qual é a autoridade pública hoje que detém a palavra decisiva sobre esse assunto? É o Ministério o quê? Quem é a autoridade? Agora, nesse momento, é a tal comissão de trabalho que eu estou te falando. É um grupo de... Porque eles para agilizar, segundo no Diário Oficial, eles, para agilizar a ação, eles juntaram o Ministério do Trabalho, o Ministério da Previdência Social e o Ministério da Dilma Rousseff, que é o... Casa Civil. Eles juntaram esses três ministérios para poder agilizar, porque senão um dá uma decisão, aí passa dias para chegar no outro, então Tudo bem, mas aí eles criaram esse grupo de trabalho, chamaram o advogado da Vale e disseram, vem cá, me traz uma proposta para um acordo, correto? Isso, e eles estão aprontando a deles agora. A contra-proposta. Pois é. E agora 2 de junho é a data definitiva desses 70 dias, o que nós esperamos que não seja mais adiado. Não, nós vamos ficar em cima desse assunto. Bom, é de grande valia para a gente o seu apoio. E esse espaço na Band pra gente. Muito obrigado, João. Vamos lá. E vocês mantenham contato com a Band News Fluminense, porque essa casa aqui está aberta aos direitos daqueles que trabalharam, daqueles que lutaram. E a gente vai ficar do lado de vocês. Ok? Aloysio, um grande abraço para você e até uma próxima oportunidade. Bom dia. Obrigado, pessoal. Bom dia a todos. Vamos lá, minha gente. São 10 horas, 2 minutinhos. Voltou.